está em casa e nos assistindo, Daniel, faz uma mágica pra gente. Olha, esse baralho está aqui, eu não coloquei a mão nele, ele também não colocou, está dentro da caixa. Faz uma mágica pra gente aí, vamos Menta, lá. Vou fazer uma pergunta pra você. Você acredita em coincidências? Acredito, acredito. Sabe que mágicos, ilusionistas em geral, são especialistas em criar coincidências? Entendi. Vou fazer uma experiência com você aqui. Eu não posso garantir que vá dar certo, mas a gente pode tentar. Vou tentar, certo? Né? Vou tentar. Pense em uma, qualquer carta pra mim, por favor. Pensei. Muda de ideia. Mudei. Muda de ideia de novo. Mudei. Pronto. Essa última carta, guarda ela na sua mente. Por que que eu fiz isso, Pimenta? Por que eu pedi pra você trocar de ideia 3 vezes? Porque os mágicos sabem que as pessoas podem pensar sempre nas mesmas cartas. Então, para evitar que você imagine, e o público de casa imagine, que eu já sei que carta você vai pensar, eu pedi para você trocar de ideia algumas vezes. Sim. E repousar em uma carta. Ah. Qual foi a carta que você pensou? Três de copas. Ótima carta, muito bem. Pimenta, você sabe quantas cartas tem em um baralho? 52 cartas no baralho. Bom, hein? Ótimo. Faz um favor para mim, para tornar difícil para mim. O baralho tem 52 cartas. O que eu quero que você faça é pensar em qualquer número entre 1 e 52. Uma coisa que eu não pense, algo difícil já, de fazer. Já pensei. Que número? 43. 43. É. Tem algum motivo para você ter pensado no 43? Tem, porque é o meu número de sorte. É o seu número de sorte. É. Interessante. Pimenta, olha só. Esse baralho está na mesa desde o início. Uhum. Desde antes sequer de você escolher a carta ou o número. Exatamente. Não foi? É. Olha só, eu vou tirar o baralho da caixinha. Ok? Só pedindo para as pessoas em casa prestarem atenção. É, você que está em casa pode perceber que não tem nada combinado aqui, viu, pessoal? Pimenta, o baralho saiu da caixinha intacto. Zoneado, até para você não achar, não tem nada dentro da caixinha. Nada. Tá bom? Pimenta, você, por gentileza, pega esse baralho nas mãos. Eu quero que você faça um favor para mim. Claro. Só para ficar claro pro pessoal em casa. Alguém da minha produção ou eu mesmo encontrou com você antes da gravação e pediu para você pegar uma carta em algum baralho? Ninguém. Alguém ninguém. Pediu para você escrever alguma coisa no papel? Não. Algum número? Não. Não. Você pensou nessa carta e nesse número absolutamente nesse momento. Nesse momento. Ótimo. Exatamente. Eu quero que você conte virando as cartas para cima, uma de cada vez. Por favor. Uma, duas, três. Pode ir rápido. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Peraí, não saiu 3 de copas ainda, né? Vamos continuar. Pode continuar. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Ai, meu Deus do céu, não saiu 3 de copas. Não. Continua. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Mais uma vez, vai. 41. 41, 42, para. Ah. Pimenta. Olha o que você tá arrumando aí, meu. Vamos lá. Seria um milagre se a carta que você pensou, que foi o 3 de copas... E eu falei o número 43. Estivesse na posição 43, não foi? Ah. Separa essa carta, por favor. Aquela carta tá ali, posição número 43. Uhum. Vira ela, por favor. Muito obrigado. Muito bom. Deu certo, hein?